Ah, o verão. Epa, sem ar-condicionado no carro não dá. Então corre na Panther Autopeças e resolve isso logo. Profissionais capacitados e qualidade que você confia. E depois é só curtir o frescor do seu ar-condicionado. Panther Autopeças, Avenida Assis Brasil 881, em Tapes. Segundo informações da Brigada Militar, um jovem identificado com as iniciais PHKF foi preso na tarde desta quarta-feira, 5 de abril, em Tapes, suspeito de ter roubado uma bolsa de uma senhora que trafegava pela rua Flores da Cunha, próxima ao hospital. Segundo a vítima, após o fato, populares entraram em contato com a Brigada Militar, que rapidamente identificou o suspeito e efetuou a prisão. O indivíduo foi encaminhado à Delegacia de Polícia de Tapes, onde ficará à disposição da Justiça. A vítima, identificada como Nelly Porto, solicita quem encontrar sua bolsa contendo seus pertences que entre em contato com a Brigada Militar pelo fone 190 ou a Polícia Civil pelo telefone 3672-1100. A vítima não sofreu ferimentos.